Vamos. Anda. Minha nossa. A frota japonesa inteira. Devolva tudo isso ao piloto japonês. Mande traduzir isto. Sim, senhor. Capitão na ponte. Senhor Lasky. Senhores. Capitão se retirou. Comandante. É impossível ignorar os fatos. Todos a bordo do navio sabem que nós localizamos a frota japonesa perto de Pearl Harbor em 6 de dezembro de 1941. O que fazer? Capitão, eu acho que nós devíamos acabar com eles de uma vez. O Nimitz declarando guerra ao Império Japonês? É o que devia ser feito. Mas eles ainda não atacaram Pearl Harbor. A única prova de que eles pretendem fazê-lo está nos livros de história. Temos algumas possibilidades espantosas. Pensem na potência de fogo da Marinha dos Estados Unidos em 1941. Quais são as possibilidades, Sr. Lasky? Possibilidades para o futuro, Sr. Owen. Pensem na história dos próximos 40 anos. Eu acho que é mais difícil mudar a história do que imagina, Sr. Lasky. Eu estou falando do clássico túnel do tempo. Imaginem, por exemplo, que eu volte no tempo para encontrar meu avô. Antes dele se casar, antes de ter filhos. Nós discutimos e eu mato. O que acontece? Como é que eu nasceria? E se eu não nasci, como é que posso voltar no tempo e encontrar meu próprio avô? Não sou tão bom quanto o senhor, Sr. Lasky. Mas eu ainda tenho a impressão de que as coisas só acontecem uma vez. E se aconteceram, então, nada pode ser feito para mudá-las. E nem se deve tentar. Mas como vamos evitar isso? Já estão acontecendo e já estamos envolvidos. Meu Deus, o que é isso? Nós estamos em algum debate de faculdade? Nós estamos em estado de guerra. Estamos num navio dos Estados Unidos. Ao menos estávamos. Ou estaremos. Ou sei lá, mas o quê? Mas que droga, eu já estou ficando zonzo só de pensar nesta confusão. Meu Deus, que pesadelo. Calma, calma, calma. Tudo bem. Agora vamos nos acalmar. Vamos tentar dar um passo de cada vez. Se os Estados Unidos da América estão sendo atacados, nosso dever é defendê-los. No passado, presente ou futuro. E depois disso? Depois disto, vamos acatar as ordens do chefe de Estado dos Estados Unidos da América. Franklin Delano Roosevelt. Tudo bem por aqui? Você é o capitão do navio? Imagine, eu sou o médico. Quem comanda é o capitão Whelan. Ele virá vê-los assim que for possível. Espero que sim. Enquanto isso, vocês parecem bem, apesar do contratempo. Contratempo? Você chama a explosão de um iate e três pessoas mortas de contratempo? O que está havendo? Estamos em guerra? Infelizmente, eu não posso lhe responder sim. Charlie! Charlie! Ah, Charlie, como foi bom ver você. Doutor, quero informar o capitão que o senador Samuel Chapman, dirigente do Comitê de Defesa do Senado, deseja vê-lo urgente. Claro, senador. Doutor, eu disse urgente. Primeiro uma injeção. Agora se arregaçar as mangas. Senador. Não, porcaria. Pode pegar a sua injeção, doutor. Ou seja lá o que for e dar o fora daqui. Cabo. Nós somos o quê? Prisioneiros?